Jesus amado! Parece que a fuça do cara sofreu um fatality do Mortal Kombat. Mas também, quem que sofre um capote brutal desse e sai andando como se nada tivesse acontecido? No vídeo de hoje, a gente vai jogar o jogo O Rosto de Pizza. O Rosto de Pizza. O que que a gente pode esperar de um jogo chamado O Rosto de Pizza? Um jogo completamente sem noção. Então nós estamos aí, galera. Parece que eu sou um trabalhador na pizzaria. É lógico que o jogo se passa no meio da madrugada, porque o turno tá acabando. As cadeiras aqui já estão tudo em cima da mesa, pronto pra eu fechar a pizzaria, dar o fora daqui, antes que o Satanás venha puxar meu pé. Meu Deus do céu, que gráfico mais embaçado é esse? Isso aqui é uma pizzaria ou uma sauna do centro? Ó, tem uma mulher aqui, ela tá lavando os pratos. Ô moça, você não é a Samara não, né? Só porque é seu último dia aqui, não significa que você não precisa fazer o seu trabalho. Apenas entregue essa pizza. E não se esqueça de vestir a cabeça do nosso mascote. Ah tá, galera, é o nosso último dia de trabalho. Então vamos pegar a pizza, vamos pegar aqui essa maravilhosa cabeça do mascote da pizzaria. Eu vou batizar ele de Zé Calabresa. Ah, que beleza. Olha o breu. Não dá pra ver um palmo na nossa frente. Ô, hora boa pra gente poder fazer uma entrega mesmo. O que pode dar errado? Olha pro naipe do carro. A roda tem uma fatia de pizza. Uma roda de carro com uma fatia de pizza. Ok, isso é bem da hora. Então vamos entrar aqui no nosso carro. E aí a gente chega na casa que a gente tem que entregar a pizza. Isso aqui é uma bela casa, né, galera? Um belíssimo ambiente pra gente... Nos parece nem um pouco com um cativeiro de sequestro. Meu Deus, tá rolando uma balada aqui dentro. Jesus amado, o que que tá... Tranquilo, tranquilo. Eu nem queria que esse vídeo fosse monetizado mesmo. É, rapaziada, foram aqui que pediram uma pizza, meio frango catupiry, meio bota uma calça, pelo amor de Deus, meu senhor. Vamos colocar a pizza aqui. Tá entregue aí, viu, rapaziada? Vocês podem continuar com essa bizarrice que vocês estão fazendo aí. Não, não. Ô, meu filho, bota uma cueca, pelo amor de Deus, você vai pegar pneumonia. Enfim, pizza entregue, serviço feito. Vamos só voltar aqui pro nosso carrinho e vamos voltar pra pizzaria. Aí, rapaziada, tô de volta, mas doido pra ir embora dessa pocilga e nunca mais voltar, porque eu nunca fui bem pago. Cadê a mulher que tava aqui? Moça, você não tava lavando os pratos? Ui, a filha da mãe foi embora e me deixou trabalhando sozinho. É por isso que eu me demiti. Vocês são tudo uns vagabundo. Não, é sério, moça. Me deixa sozinho aqui no meio da madrugada, não, pelo amor de Deus. O homem da pizza vai vir me matar. Ah, galera, tinha uma porta aqui na cozinha, velho, que a gente consegue abrir, ó. Quer dizer, consegue mais ou menos. Vamos entrar aqui dentro. Ah, galera, é aí que a mulher tava descansando. Nossa, muito lascado. Que isso? Ai, o homem da pizza tá aqui dentro. Sai, sai. Maluco do céu. Não, não, não. Do nada, ele quebrou a porta. Mas que vão, a porta tava aberta. Nós acabamos de virar a calabresa pra pizza dele. Tá, então calma. A gente vai abrir essa porta e ele vai vir pra cima da gente, tá? Então vamos lá, 3, 2, 1, abre a porta. Essa porta tá me irritando. Abre a porta. A gente vai ver a mulher. Ai, a porta trancou, mano. A gente tem que esperar o homem pizza abrir ela? Eu acho que sim, hein? Ele vai abrir a qualquer momento. Abriu, abriu. Sai. Sai. Tá na frente. Sai correndo, sai correndo. Beleza, ele quebrou a porta. Pra onde é que a gente vai? Pro carro? Abre esse carro. Mano, o carro não abre. E agora, o que que eu faço? É uma porta que tá trancada e eu preciso de uma chave. Não, sai homem, sai. Eu preciso de uma chave pra poder abrir a porta que leva pra um freezer que fica no segundo andar da pizzaria. Tem uma portinha aqui, como é que eu entro? Não tô conseguindo entrar. Entra. Oh, mas que caçamba, o homem da pizza. Eu não faço a menor ideia do que eu tenho que fazer. Pera, homem da pizza, pera. Eu gosto mais de hambúrguer, sai pra lá. Hambúrguer é muito mais gostoso. Tô olé, hein, vou te dar olé no carro, ó, ó, ó. Me pega não, hein. Vem, vem, tenta me pegar, trouxa.
Não consegue, né? Amigo. Amigo, tô brincando com você. Peraí. Eu não sei o que eu tenho que fazer nessa caça-mola. Ó, tem uma porta aqui. Eu não consigo passar por ela de jeito nenhum. Vocês não estão ligados o quão carniça é a jogabilidade desse jogo. Eu acho que isso aqui, galera, não é uma porta que tem um buraco aberto. Na verdade, é uma porta de vidro, então a gente não consegue abrir ela de jeito nenhum. Enfim, lá vamos nós de novo. Abre a porta, vê a mulher moribunda, escorregou no ketchup. Vem, homem pizza, vem. Vem, homem pizza, vem que eu tô te esperando. Passa reto. A chave aqui! Achei a chave! Nossa, que sorte, meu Deus do céu. Você tava no balcão o tempo todo. Beleza. Corre aqui. Abre isso aqui. Abre, abre, abre. Beleza. Quê? Eu achei um tijolo. Isso que é um tijolo? Ô! Oh, agora sim a gente começou a conversar, hein, meu amigo? Cadê o homem pizza? Homem pizza, você tá aí? Não tem medo mais de você não, parceiro. Se prepara que vai ser uma tijolada na fuça, galera. Cadê ele? Cadê ele? Ele tá aqui, ó. Ele tá aqui. O que eu faço? Ah, eu já sei! Eu sei pra que serve o tijolo. Eu sei pra que serve o tijolo. Eu tenho que quebrar a porta de vidro que eu falei, velho. Cadê o tijolo? Ele sumiu! Ah, mano, o tijolo tava na minha mão, caramba! Ah, beleza, beleza. O tijolo sumiu. O tijolo sumiu do nada. Calma, calma. Vamos conversar, meu parceiro. Não, pera aí. A gente pode... Diálogo, pô. Um diálogo. Eu nunca mais vou comer pizza na minha vida. Pega a chave, pega a chave. A chave sumiu! Ela tá em outro lugar agora, mentira. Mentira que cada hora é um lugar diferente. Não. Cadê a chave que tava aqui, velho? Chave, cadê você? Pera aí, tô procurando a chave. A mulher, ela trocou de lugar, mano. Não. Cadê? Não, essa chave definitivamente não tá aqui. Achei, tá aqui, ó. Tá aqui, pega. Não. Calma. Pera. Sai pra lá. Vem correndo, galera. Já dá a volta aqui que ele tá atrás de mim. Vai. Corre. Abre a porta, sobe. Beleza, a gente pega o tijolo. Agora a gente vem correndo. Tem que dar um jeito de quebrar isso aqui, velho. Vai. Boa, deu certo. Tem um cofre aqui, mano. Ah, não, mentira. Tem senha, mano. Eu tenho que usar o teclado pra poder pegar a combinação do cofre. Mas qual que é a combinação? Eu não sei. Tá brincando que tem um outro código que eu tenho que achar. Pera aí, Zé Pizza. Me dá um sossego, pelo amor de Deus. Ah, mano, onde é que tá o código desse cofre? Tá aqui? Não, é. Use a outra porta. Não, cadê esse código? O cara tá atrás de mim. Cadê? Tá no telefone. Não tá. Essa é aquelas horas que eu deixo de ficar assustado com o jogo. Começar a ficar pistola. Ah, galera. Olha para os posters nas vidraças. Olha, a gente tem um 5 aqui. A gente tem um 1. Do lado de cá, a gente tem um 7. Tem um 2. Pela ordem, eu chutaria que é 7-2-5-1. Isso é bom, então a gente já sabe o código de lá. O problema vai ser achar essa carniça de chave de novo. Bora, galera. Cadê a chave? Chave. Aqui, beleza, já achei ela. Já sai vazado. Lá vem ele, ó. Lá vem o seu calabresa, vambora. Sobe aqui na escada, pega o tijolinho. O problema é que tá bem aqui embaixo, galera. Ele tá ali, ó, olha lá, ó. Dá a volta. Boa. Deu a volta, quebra aqui, entra. E aí você digita 7-2-5-1. Abriu. Agora a gente tá conversando. Ô calabresa, você vai virar empada agora que eu vou te encher de azeitona. Meti bala mesmo. Eu sou o detetive Jones. Eu vou ser o encarregado desse caso. Desculpa te fazer esperar. Eu estava disfarçado em uma festa numa casa aqui perto como um bêbado pelado. Então o senhor quer o bêbado pelado? Que disfarcezinho mais sem noção, hein, meu senhor? Enfim, isso não importa. Eu detesto o seu cara que tem que te contar isso, mas... O seu amigo tá morto. Meu amigo... Meu parceiro, é bem verdade que eu gosto de uma pizza. Quando a pizza ganha vida, se torna humanoide e vem atrás de mim com um cortador de pizza pra me matar, ele é meu amigo, não. Mas eu acho que você já percebeu isso. É, eu percebi quando eu samiei 20 tiros no peito dele. Ah, não, rapaziada. Na verdade, o policial não tá falando do assassino da pizza. Ele tá falando da mulher que tava comigo e foi encontrada dentro do freezer morta. O seu assassino, Michael Burnside, o seu corpo vai ser cremado antes que a noite acabe. Assim, eu acho que a gente consegue começar um processo de reconstrução de um senso de segurança na comunidade. Não, deixa pra lá, o homem tá vivo e matou todo mundo. Meu Deus do céu, pra onde é que esse cara tá me levando? Meu Deus do céu, o que que é isso? Eu vim parar no cativeiro dele, galera. Por que que ele não me matou? Por que que ele me sequestrou ao invés de matar? Ele matou todo mundo? Bom, a gente achou aqui uma lanterna. Seu calabresa. O senhor tá aí, seu calabresa? É, por que que o senhor não me matou, hein?
Beleza. Quem constrói um cativeiro de sequestro que é um labirinto? Isso não faz o menor sentido. Onde é que eu tô, velho? Olha, uma parede com nuvem. Parece o quarto do Woody do Toy Story. Seu calabresa. Seu calabresa. Eita, tem uma luz roxa aqui. Tem um corpo aqui, velho. É o do policial morto? Eu não sei, mas... Jesus amado. Olha o tanto de crânio que tem dentro dessa sala, galera. Nenhum desses consegue consertar a porcaria do meu rosto. Ah, então ele vem tentando matar pessoas pra poder colocar o rosto da pessoa na cara dele. Porque, né, como vocês viram no início do vídeo, a cara do rapaz passou por um leve processo de ralamento de asfalto. Meu Deus do céu. O cara tá vivo. O cara tá vivo, velho. Ele tá sem a pele do rosto dele, mas ele tá vivo. Ele tá falando que ele precisa de comida. Ô, amigão, a essa altura, eu sinto em te dizer, mas é cada um por si. Onde é que eu vou arrumar comida pra esse cara? Olha que labirinto safado. Eu não sei pra onde é que eu vou, rapaziada. Ah, eu achei um pedaço de pizza aqui, hein? Beleza. Achei uma pizza. Vamos voltar pra tentar entregar pro cara. Amigão, você não precisa de pizza, não. Você precisa de um médico urgentemente. Eu precisei esconder a chave pra que ele não me machucasse mais se ele a encontrasse. Dê descarga na privada. Eu sou fraco. Parece que ele escondeu uma chave num banheiro. Então a gente tem que dar um jeito de encontrar essa chave agora. Ah, tem uma escada aqui, hein, rapaziada. Aqui... Ah, tá. Aqui é a saída. Tá, beleza. Aqui é a saída. Mas antes, a gente tem que dar um jeito de encontrar essa chave maldita. Ô, meu Deus do céu. Mas que hora pra ter que ficar caçando uma chave pra uma porta trancada, viu? Opa! Chave, porta trancada. Alguém me chamou? Boa, encontrei a privada. Encontrei a privada, galera. Meu Deus! Eu espero que vocês não estejam assistindo isso enquanto vocês almoçam. Ó, eu vou tentar dar descarga nisso aqui, mas do jeito que tá a situação, com certeza a privada vai entupir. Ah, encontrei uma chave, galera. Encontrei uma chave. E agora eu preciso encontrar aquela escada de novo. Mas onde é que ela tá? Não faço a menor ideia. Achei, galera. Achei aqui, ó. A escada, rapaziada. Vamos dar um fora daqui. Beleza. A gente não saiu do cativeiro do cara. Estamos só no segundo andar. Ó, tem uma porta aqui. Estamos lá de fora. Maluco do céu. Onde é que é isso aqui, velho? Olha o tanto de arame farpado que tem aqui. Você tá doido? Tem um caminhão aqui. Eu posso roubar o caminhão? Ó, tem uma gasolina. Eu não consigo pegar a gasolina. Nem entrar dentro do caminhão. Uma carniça. Tá, parece que eu tenho que subir essa torre, que eu não faço a menor ideia de que é. Ah, mano, eu não tô com bom pressentimento. Isso aqui não vai dar certo, galera. Pra que o Jack tá subindo isso aqui tudo? Alô? Seu Calabresa, o senhor tá aí? Parece que tem um tal de telegrafe aqui pra mandar alguma mensagem? Ok, eu cliquei. Será que eu mandei algum código pra alguém? Eu não faço a menor ideia. Eu só quero dar um fora daqui, pelo amor de Deus. Vou descer tudo. Vocês querem apostar quanto que o seu calabresa vai estar lá me esperando lá embaixo? Opa, tá na hora de fatiar pizza. Descemos, galera, descemos. E agora, hein? Que eu faço? Ah, essa máquina parou. Fatiador de pizza na máquina. Que beleza. Precisa de gasolina. Vamos pegar aqui então o tanque de gasolina. Vamos colocar aqui. Começou a pegar fogo. Foi uma excelente ideia. Eu preciso mandar um sinal de socorro. Cara, mas sinal de socorro é lá em cima. Eu já mandei. Eu tenho que subir tudo de novo, velho. Você tá de brincadeira comigo. Meu Deus, o fogo tá subindo. Corre. Nossa, lascou. Meu Deus do céu, meu Deus do céu, vai. O fogo tá subindo pela torre, velho. Mas também se é um Jack que você vai mexer com gasolina num motor que tava todo arregaçado. Que grito foi esse? Que grito foi esse, mano? Ai, ele tá aqui! Não, você vai matar como? Eu tô engastalhado, velho. Eu preciso pular. Tem um lugar que eu posso pular? Peraí, volta. Pula! Pula! Como é que... Pula! Então a torre pega fogo. O seu calabresa pega fogo. E eu consigo pular na carroceria do caminhão que tinha um monte de feno e eu consigo me salvar. Moral da história? Não tem moral da história. Eu tô com fome, agora vou pedir uma pizza de calabresa. Falou pra vocês, rapaziada. Tchau. É cada jogo estúpido que eu jogo nesse canal, pelo amor de Deus.